Fala galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo. Hoje, galera, estou aqui para trazer para vocês mais um vídeo, finalmente de Crafting Dead e com ele, Zay Scout. Se apresente aí. Fala, beleza? Aqui foi o Scout. Bora lá, galera, continuar aqui a série que faz tempo que o Alex não traz, né? Bom, galera, é o seguinte, depois de muito, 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 muito tempo, a gente voltou aqui, a gente tá no mesmo mapa, e como atualizou o modpack, a gente teve que pegar os itens, então eu voltei no vídeo, no segundo vídeo, então muitos itens, por exemplo, que a gente tinha não tá aqui, né? Além de muitos aí que atualizaram. E claramente eu já fui dar uma olhada para ver se os itens estavam spawnando ok. E tinha muita gente perguntando se os itens estavam spawnando ok. E sim, estão spawnando. Então, estão spawnando tanto aqui, ó. Quer ver? Pera aí. Aqui nesse negócio que spawnam. Então, se você quiser ver melhor, vai estar passando um vídeo aí na tela agora. Bom, galera, é o seguinte. Eu quero explicar para vocês. É agora sim. A gente tem. Agora no Crafting Dead, que muitas pessoas vão perguntando, ó, esses itens que é o que spawnam, né, ó, o Resident Loot Spawner, o Har, o Medical, o Policy, o Militar, o Ba, e o Militar, né, e eu acho que o Anti-Baser Spawner, eu acho que até que não, neles vão spawnar os itens, por exemplo, aqui, ó, vão ser esses itens aqui, mas quando spawnar, ó, vai ser, por exemplo, assim, ele tá assim na minha mão, ó. Então, quando eu colocar, ele já vai virar o item, ó. Já vai virar o item direto. E, então, é meio que isso que eu queria só avisar pra vocês. Esse mundo aqui não é o que é, tá? Esse mundo, como vocês viram, é o mundo de thumbnails, onde eu tiro as thumbnails. Mas então é isso, galera. Então, vamos voltar pro vídeo. Bom, galera, é o seguinte. Hoje a gente vai, como no terceiro vídeo, a gente explorou ali o mercado. É, aquilo ali era o mercado, né? Era. E hoje a gente vai explorar, sei lá, a gente vai dar uma olhada andando por essas trilhas pra direita ali do mercado, então vamos lá. Bom, vamos sair Gente, uma aqui. panela aqui. Ih, caramba, vou abrir aqui a porta e bater no zumbi. Tem uns Calma aqui. aí, ó. Ah, esqueci de abrir a porta. Tem bastante What? zumbi. Você tá aí dentro ainda. Ó, Tô. tem muito zumbi. Acho que eles estão vindo tudo pra cima de mim, então. É melhor não dar tiro, né? Porque senão. Você não tá com a espada? Tô, eu tava usando a minha arma ali. Então, vamos. Vem, ó, vem pra cá, ó. Contrário, suas Nossa, costas. capirinha. Calma aí, baixo travou aqui, gente. Vem pra cá, vem logo, tá vindo um zumbi bem. Não, ele tá longe. Vai dando uma olhada aí na sua sede, nesse bagulho. Aqui a gente já tinha Nossa, dado uma explorada e. tô morrendo de sede. Não tem alimento aí? Eu acho que pra cá não tem muita coisa. Então, acho que. Atrás, atrás, Tá. atrás. Atrás, atrás. Ih, caramba, eu fui focado aqui. Vamos passar daqui, vai, vem pra cá. Atrás. Nossa, eu nem vou bater neles. Não é eu que me. Só vamos correr. Ih, caramba, peraí, é pra cá. Esse mercado a gente já explorou. Eu queria ir pra estrada aqui, ó. Pra cá, ó. Tem uma estrada aí? Ah, Tem, tem. Ah, tem. mas a gente já veio aqui, lembra? Eu sei que a gente foi nesse mercado, o Big Spot. Agora a gente vai seguir essa estrada pra ver onde que dá.
É, pode correr, vai indo na frente você. Ô louco, spawnou um creeper ali, mano. Aí, mano. A gente não tá voltando, Não, tá certo. A gente tava indo pra aí, não foi? Nossa, você foi muito na minha frente. Vai indo. Oxe, o que é aquilo ali lá no fundo? Na acho que você esquerda. consegue. Fala que você não consegue subir. Consigo, é que tinha parte da. Eita, não. Não. O Zuki. Dizendo que Ei, ia subir. caramba. Alô? Alex, sobe aqui, não sei se consegue subir. Eu fui pra um Eu outro vou ter que dar lugar um aqui. tiro pra ele subir pra mim. É, não, pode Segurar. ficar aí, eu tô de boa. Eu entrei aqui num lugar onde tem Libera quartos, pra umas mim. construção aqui que tá meio que abandonada. Meu Deus, Alex, não dá pra sair daqui de jeito nenhum. Não é sorte que eu fiz a limpa. Meu Deus, quanto de mim! É que acho que é porque eu tô atirando, né? É, eu acho que é. Ou, acho que tem Mano, uma acho. cidade ali na. Tem uma casa ali, ó. Deve ter cama, ó. Meus suprimentos acabaram, véi. Ih, caramba! Quebrei a Eu tô morrendo. perna, mano. Certo, véi? Quer que eu te ajude? Não, o zumbi me deu dano, eu já consegui. Eu sangro? Não. Tá, o que que é essa. Eita, nós, eu tô aqui na minha frente. Ih, eu não tenho makeshift. Talvez um medpack. Ah, Alex, caramba. eu te ajudo a te levar. Vai, vem nas minhas costas. Se der. Fui eu. Tem Yes, aquela tá. casa ali. Se a gente conseguir dormir, mano. Vamos pra lá, vamos ver se tem alguma coisa. Meu Deus, mano, tá cheio. E eu estou andando numa velocidade muito rápida. Alex, eu vou te cobrir. Não, Vai, não, eu te dou. eu tô de boa. Só entra e fecha. Ih, caramba. A parte de madeira ainda pra lascar, né? Fecha. Tem uma médica também ali. Ai, dá pra gente cantar, vamos levar. Só que precisa ter Eu tenho picareta. picareta. Ih, caramba, eu coloco o bloco errado aqui, peraí. Ai, vou encantar minha arma, velho. Tem como? Ah, Não, eu vou a. encantar minha espada. Ah, mas a As. espada tá quase quebrando, velho. Como é picareta? Consegui um bagulho bom, mano. É, a minha também, mas eu acabei encantando. Dá pra pegar esses livros, só não tem cama aqui. Muito Ah, vem triste. cantar, quero que se dane. Nossa, tem um Agora. zumbi aqui em cima. Smite. Tem Ah, um zumbi. Smite é bom pra zumbi, né? Eu acho que é. Ai, putz, eu acho que só com makeshift, mano. Alex, vamos tentar ir pela terra. Eu acho que vai demorar muito. Eu acho que dá Mas pra eu tenho uma gente. pá. Eu acho que dá pra gente sair, mano. De boa e chegar pelo menos no, numa cidade que eu acho que era onde que eu vi ali. Eu tenho um caminhão ali, eu vou tentar subir. Eita, nós, ferrou. Pode dizer tudo pra mim, Alex. Eu subi aqui em cima de uns dois blocos aqui, eu tô bem. Mas galera, com isso eu acho que eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Mano, tá muito insano e eu não. Mano, eu não abri esses barros. Eu não abri nenhum alimento que eu tô, mano. Eu trouxe. Ah, trouxe. Que bom. Eu trouxe os bagulho aqui de abril, que é open. Então eu abro aqui como. E galera, com isso esse vídeo vai ficar por aqui. Então se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like, como se curtiu o vídeo para ajudar a divulgação. Se não for inscrito, gostou do conteúdo do canal, se inscrever. E não deixe aí também de passar no canal do Z-Scout, que vai estar aí na descrição. E só as palavras finais. Então, mano, espero que vocês tenham gostado aí, que vocês tanto pediram aí, que o Alex me disse, vocês pediram, então a gente veio aqui e gravou, né? Sempre que possível a gente vai trazer isso, galera. O Crafting Dead aqui pra vocês. Mas esse vídeo mesmo vai ficar por aqui. Como eu disse, não precisa deixar seu like, passar no canal. Vocês acham? Tô vendo você ali, mano. Você não achou nenhum makeshift aí, não? Não, não tem Ah. nada disso. É, galera, eu vou ficar por aqui então, nesse fim triste. Então é isso, valeu e até um próximo vídeo. E eu fui. Like it!